A Polícia Civil desarticulou uma central de golpes em Anápolis, ou seja, uma central montada para aplicar golpes. Leonardo, muito boa tarde para você. Como é que funcionava esse golpe ou esses golpes? Oi, Loares, muito boa tarde para você e para todos que acompanham o Balanço Geral. Essa investigação começou com a Polícia Civil de Mineiros, lá na região sudoeste do estado, e foi deflagrada em Anápolis, já que aqui na cidade de Anápolis funcionava uma espécie de central desse golpe. Quem vai dar detalhes, então, de como funcionava essa central, esse esquema criminoso, é o delegado Marcos Gomes, ele que é de Mineiros e está em Anápolis cumprindo essa operação, a Operação Êmera. Delegado, como que funcionava todo esse esquema criminoso? Boa tarde. Mais um trabalho aí da Polícia Civil, através do Grupo Especial de Investigações Criminais de Mineiros. Após o cometimento de um crime contra um idoso em Mineiros, no mês de fevereiro, com o conhecido golpe do novo número, e foi iniciada as investigações, onde foi identificada uma suposta associação criminosa situada e instalada aqui na cidade de Anápolis, para o cometimento desses crimes de estelionatos virtuais e outros crimes também. Nesse sentido, foi prosseguida a investigação e foram identificadas seis pessoas relacionadas a esse grupo criminoso, onde foi representado pela prisão temporária e a busca e apreensão nas residências. Como eles agiam? Esse caso em específico era aquele chamado golpe do novo número. Eles se apresentavam como filhos, parentes das vítimas, informando que teriam trocado de número e convencendo as vítimas a fazer essas transferências. Essa investigação ela iniciou, a exemplo, um senhor idoso que tem um filho residente em outro estado da federação, que esse filho, o neto dessa vítima, possui necessidades especiais, e o criminoso, se passando por esse filho da vítima, convenceu de fazer essas transferências como se fosse o filho da vítima, sendo depositados valores para residentes aqui na cidade de Anápolis. A polícia conseguiu levantar aí quantos números que eles chegaram a ativar? Sim, a Polícia Civil identificou que em curto período de tempo, um mês, dois meses, parte dos investigados aí em um aparelho celular teria cadastrado aproximadamente 400 chips. Então, isso identifica que se trata possivelmente, de fato, de uma associação criminosa e que possivelmente serão identificadas mais vítimas e outras pessoas também relacionadas a este crime e outros crimes investigados. É importante ressaltar, Olores, que vários dos presos aqui hoje, eles vendiam e alugavam contas para o recebimento desses golpes. Além do próprio golpista que teria sido preso aqui, essas pessoas que emprestam as contas para realizar esses recebimentos para a prática desses crimes, eles também responderão por esses crimes. Quem são as pessoas que emprestavam conta, os presos? Alguns desses presos que estão presos, foram presos hoje durante a operação, eles emprestavam as contas para recebimento desses valores. O que a polícia encontrou hoje nessa central, além das cinco pessoas que foram presas? Foram apreendidos vários elementos de informação e principalmente os aparelhos celulares, que alguns deles já foram identificados, que foram utilizados neste crime propriamente dito, mas existem vários números que vão ser verificados agora e com certeza vão identificar mais vítimas. Delegado, são 400 números aí ativados por essa organização criminosa. Estima aí uma quantidade de prejuízo, muitas vítimas, um golpe que tem um alto valor? Com certeza. A exemplo dessa vítima da cidade de Mineiros, ela fez aproximadamente seis transferências que totalizaram um valor de R$20 mil, só de uma vítima. A investigação ela tem o intuito também de identificar novas vítimas, que com certeza vão ser identificadas, e é um valor bastante alto, possivelmente, porque a polícia ela identifica que os criminosos eles mudaram, principalmente para esses crimes virtuais, que existe uma dificuldade de alcançar os autores, e as penas, em tese, são mais brandas. Ok, muito obrigado pelas informações. Parabéns à Polícia Civil. Cinco pessoas presas, então, nesse golpe, e pode ter desdobramento, já que o material apreendido agora vai ser periciado e vai continuar ainda sendo peça dessa investigação. Volto com você. Obrigado, Leonardo. Olha aí, ó, bandido. O bandido está deixando de usar a pistola, o revólver, outras armas aí, para usar a internet, usar o celular e o computador para aplicar os golpes. Obrigado, viu, Léo?